checks complete. We're ready. Less than a lap of fuel now. The tank is empty. Nove quatro.
All set. Everyone clear? Car to track. There's only one lap of fuel remaining. When you're ready, let's go.
Opa, é o Barrela que tá comentando, será? Isso aqui é um forfã, Barrela. Tô me preparando pra uma liga gringa à noite, depois te mando os detalhes. Acredito que seja você, né? Correndo totalmente sem assistência, nem com a linha. Melhorar ainda esse tempo. Putz. Caraca. Eles não estão 100% aquecidos, mas vamos lá, né? We have two laps of fuel remaining. Sem placa de frenagem, olha que bosta, na sombrinha aqui, ó. Depois eu dou uma olhada nos comentários. Boa. P7 provisório. Não é ruim. Grid cheio, deve ter uns 20 pilotos aí, deu 18. P7 provisório, faltando 4 minutos. Sem assistência. Vou recolher, já leio. Que de... não. Acho que é o Ahala, né? Às vezes é Matheus. Eu me retirei da sessão aqui, baixar um pouquinho o volume. Ah, uma olhada aí. Reginaldo! Antecipar o upshift em todas as curvas. De baixa para exatamente quando atinge o apex. Ok, quando atingiu o apex, upshift antecipado. Tá. Reginaldo, o pit stop mais lerdo do universo. Reginaldo, que coisa, é muito azar da minha parte.
tabela! Esses caras estão tudo assistentes, é o Diego Dark Slayer, tudo. 18.8, eu fico teoricamente satisfeito, né? Ao tempo, Arthur Isaac, 17.4. CDD Maurício, 17.7. Não sei com que pneu. Acho que mais gente vai fazer temporal aí no finalzinho. Vamos ver o comentário do Barrela aqui, mais uma vez. Corrida com tempo bom, vai ser totalmente seco, Bar. É fixo, né? Vou fazer uma parada na volta 15 ou 14, alguma coisa assim. Depois mais um stint de 21, 22, duas voltas com médio, né? Eu tenho, esse é o meu jeito. Eu prefiro, para escapar do máximo de tráfego, né? Eu prefiro tentar minha melhor volta com o pneu vermelho, prejudicar um pouco a estratégia para não ficar no meio do tráfego. E lembrando que pilotos desconhecidos, a gente não sabe qual que é a conduta deles, acidentes. Então é mais para escapar de acidente. Eu prefiro andar um pouquinho mais na frente. Não gosto muito de ficar no... Opa, 3? Quem que tá assistindo aí? Deixa o um comentário, por favor. Se é algum amigo aí, fico muito contente. Um dos que estão assistindo deve ser eu. Mas tem um terceiro elemento aí. Eu agradeço se puder deixar um comentário. É um for fun, é só um amistoso, um treino. Tem uma liga americana. Ah, Barrela, não te falei. Depois eu mando no grupo lá, uma liga americana que eu me inscrevi sem assistência nenhuma. E hoje tem a... como é que fala? Grande Prêmio do Brasil, preciso treinar. Então, vai ser às 8h15 Eastern Time. Vamos ver como é que vai ser. Pois é, vou mandar já. Ninguém mais tá com volta. P7. Tô bem satisfeito, porque eu tenho que treinar sem assistências. E esse povo aí todo, né, pode estar com assistência, né? O Bruno Reis, 63, que tá em sétimo, é colega meu. Eu sei que ele corre sem assistência. Agora os outros eu não faço ideia de nenhum. Reginaldo, você deixou mais um comentário. Eu vou ter que ver aqui. Thomas Havel. Ah, é o Senna Havel, né? Poxa, que pena. Mas eu vou mandar mais um convite pra você aí, ó. Quem sabe você ainda consegue entrar, Havel Senna. Deixa eu botar aqui pro senhor. Ó, invite friends. É que você não tá vendo aqui, mas eu acho você rapidinho aqui, ó. Dá sim. Mas entra rápido e pega um carro. Ó, mandei mais um convite. Tenta ver. Ah, eu não sou servidor. Esse servidor tá na Europa, então pode ser esse o problema, tá? Ah, essa liga é de equipe fixa, sim, Barrela. Mas era um slot que tinha lá. Tô com outro gringo lá, né? Você vai observar. Eu vou passar o link, né? Thomas Havel, eu mandei um link pra você. Tem 23 segundos pra entrar. Eu acho que aí você consegue, porque existem... Não sei que colocaram uma limitação de pilotos, mas tem 18. Isso quer dizer que tem duas vagas em aberto aí. Você pode pegar um carro largado no final do grid. Legal, Barrela. Olha, essa liga de gringo... chama Trinity Competitive Racing, TCR. Pô, parece que é um esquema bem legal. São organizados, tudo. And you don't need to pay for it, so that's very good. No, so and they have three kinds of grids. They have a silver grid, a gold grid, and a platinum grid. And so with different levels of difficulty, I guess, you know, different sorts of assists that can be that should be turned off, must be turned off. You know, as you go for gold and platinum, is totally without any assist at all. So that's what's going on there. Thomas, dá uma falada aí se conseguiu entrar, não vi mensagem nenhuma. Tomara que você consiga. Eu acho que vai rolar um bug. É o bug do um segundo. Deve ter algum filho da mãe que vai estragar a sala. Vamos esperar que esse cruze a linha. É o único que está em outlap.
rezar para que conclua. Não concluiu nada. Vai a bronca, José Matheus. É ele que tá travando a sala. Se rapidamente consigo deixar uma mensagem para ele. Vai, filho, vai. Vai logo. Carrego logo os dados do fulano, pô. Ah, botaram no pitch. Então acho que agora termina. Porque ele vai pro pitch. Dois dias kill. O carro dele vai sair de novo, que beleza. Vou continuar aqui tentando fazer alguma coisa. Ah, saiu já pelo jeito. Olha que merda. Estragou toda a corrida e agora dá a mensagem que saiu. Putz, ficaram 5 pilotos só. Mas o treino foi legal. Se a corrida não for legal, vou testar a largada, tudo. Vou ver até quanto for legal. Agora que não for, eu paro.
Ele fala 13, eu vou tentar 15. Tem muito carro parado. Eu vou sair pela direita aqui já. Uma volta da apresentação no por cima. Okay, vamos, né? Tá vendo? Shouldn't play a factor today. We're expecting it to remain dry throughout. Ok. Tomara que os AIs não sejam tão fracos assim. Que sejam bons. Que aí fica legal. The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights. Procedimento de largada. Oh, alguns entraram. Muita força G. Errou um pouquinho o clássico. Sair do traçado não é bom nesse momento. Voltando em P14. Vamos lá. Tudo que eu não queria, né? Ficar no bolo. José Matheus na minha frente. Vamos lá, amigo. Que é isso? Foi um test break do Daniel? Tá um baralho isso aqui. O cara bate meu. O AI é fogo, mano. Tá acabando com toda a minha simulação aqui. Que o AI fez, meu Deus, era AI aquela. AI do capiroto.
pneus 14%, todos superaquecidos, tem que tomar cuidado aqui pra não... Meu Deus do céu. Vamos lá. Bruno Reis, Ivan Pitt. Mas tava aquela desviada que eu dei nesse setor aqui do laranjinha, aumentou muito a força G, o carro do, né, saiu de traseira. Isso aí, vamos lá. Perdi totalmente o ponto do freado. Vamos embora. Asa no local. Muito totozinho, tá sinistro o negócio aqui. José Matheus, é você, José Matheus. O Race mandando um convite pra mim, uma pena, Bruno. Não deu dessa vez. We're trailing our teammate by 7.2 seconds. Quarta volta, 20% dos gastos de pneus. Agora eu não vou poder ler os comentários, Barrela, até o fim da corrida. O Matheus horrível. Nos blocos. Esses bots estão bem ruinzinhos. Cara, foi muito agressivo o bot.
Meu, que trabalho, viu? O bot tem que dar uma forçadinha, não tem jeito. P5, Shenz é o próximo. Corrida tá sendo um treino bem legal. 27% de desgaste, 6 voltas. Essa passagem doida. Be aware, we expect the grip levels to start falling away soon. Ah, tô ligado. P4 provisório. Isaac na minha frente. Ok, Diego Darkslayer e Formiga Lauda, os únicos que devem estar correndo de verdade. A condição de pneu do Lauda deve estar melhor. 12,7 diferença. Ponto 2, eu consigo tirar tempo para ele. Vou parar antes, mas tem que ir tirando tempo, esse que é o importante. Erradinha. Procurar melhorando. Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace. Ok, 27 voltas. Perfeito. Sim, hard tires. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Copy that. Set hard tires. Didn't catch that. Say again. Set hard tires. Say again, you're breaking up. Set hard tires. Couldn't receive that. Repeat the message. Release, release. Não tô entendendo. Os caras... Strategy complete. See these tires through to the end now.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Cadê o primeiro colocado? Cadê o Diego Dark? Atrás de mim não tá. Safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car. Agora sim. O próprio Diego Dark Slayer deve ter saído. Eu vou continuar. Vou ficar na estratégia. O Frigga Lauda está ali também. Vamos disputar. Eu acho que ele deve estar correndo ainda. Só não entendi a estratégia do pneu macio. Se ele tiver, se ele tiver formiga lauda com pneu macio e com assistência, é uma perseguição interessante. Ele vai tentar abrir para fazer o pit stop e voltar com o pneu. Miguel Alta tá correndo no jogo, o Diego tá fora. Por isso que ele tava me mandando o convite. Vamos ver.
Okay, let's get ready to go racing again. Okay. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Teammate by 4.6 seconds. Fuel target is +2. Let's move to mix 2 or 3, please. Starting to catch the car in front, but we need to look after the tires. We won't be making another pit stop. Obrigado. Confesso que não era minha expectativa passar o laudo agora. Stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
plus one lap of extra fuel. Fuel target plus one. Horrível, hein? Esse erro. Formiga errou também. Driver behind. Repeat now, there's interference. Driver behind. The gap to the car behind is 5.6 seconds. They're on old softs. Their tires are 8 laps old. The time last lap was a 1:16.6. Between you and the car behind is increasing by a significant amount each lap. Good job. Eu vou fazer uma parada de pit stop. Lá pro final da corrida para tentar obter a volta mais rápida. Com os tanques mais vazios, né? Carro mais leve.
tentando ultrapassar o cara como se fosse concorrente bot. Ele é bot, mas ele não tá concorrendo comigo, ele é retardatário, né? Se desse uma freada mais forte, ele poderia me prejudicar aqui. José Mateus, um mago. Overtake and burn some of this energy. Driver behind. You are in first position, front of the pack. Driver behind. They're on fresh softs. The time last lap was a 1 minute 19.7.
uma reação diferente. Às vezes você quer colar atrás do cara que ela vai frear. Tá ligado. Issues with tire wear for now. Keep taking care of them. Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds per lap. Cara, assim, bons pneus duros, estão na média de 38%. Mais o dianteiro direito, tá com 41. Mas é um treino bom. Tentar pegar o tempo total de volta parada, mando como base formiga, tá? Ele tá de Renault? Ele deve estar por pronto. Meio próximo aqui. Tá ali.
There's 5 laps of fuel remaining. Gastar mais uma volta de gasolina, eu entro na próxima. Ele fez um bom treino, na minha opinião. Set soft tires. Roger that. Soft tires at the next pit stop. Uns ponto 8, uns ponto 9. Vou reduzir um pouco para 12.0. Exit now. Não dá pra saber. Ainda vai ter que tirar essa diferença de mim. There's 3 laps of fuel remaining. Excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Just a reminder, we are critical on fuel, probably a lap or so short. We don't need to risk a DNF chasing records, so think about going down to mix one and lifting early into the corners. Ok, tá bronca do caramba, hein? Mas eu queria voltar mais rápido. Less than a lap of fuel now, the tank is empty. Tô bom. Se eu pegar o Race Director aqui, passar as voltas aqui. Tan, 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 tan. Eu quero ver o tempo das voltas. Eu quero ver. José bater! É. Quero ver o tempo das voltas, meu filho. Resurrector. Boa. Então tá aqui os tempos. 27, 21, 14, 14, 13, 11, 23, 47, 18. Nossa, mas como varia os tempos. Aí, ó. A partir da volta 18, mais ou menos, começou 13, 12, 12, 12, 12, 12, 11, 12, 12, 12. Aí 13, 13, 17, 27, 10, 9. Quando foi o pitch? Ah, o pitch foi, né? Então 17, 27, 10. É dali que a gente vai tirar mais ou menos o tempo gasto. Que é. Tá. 13, 17, 27, 10. É daí que vai sair, ó. 31, 32, 30, voltas 31, 32, 33, 34. Pegar uma média ali, me dá pra ter uma ideia. Boa, valeu.